Você sabe o que são federações partidárias? Não? Então presta atenção aqui, porque elas vão ser muito importantes nessas eleições. As federações são junções entre dois ou mais partidos políticos em âmbito nacional, que devem permanecer unidas até as próximas eleições. Com essa união, as legendas compartilham recursos como fundo eleitoral e tempo de televisão. As federações chegam para substituir as chamadas coligações, que, diferentes do sistema atual, não mantinham a obrigatoriedade de manter os partidos coligados unidos até o próximo período eleitoral. No site da TV Cultura você encontra uma matéria completinha sobre o tema, então não perde tempo e dá uma conferida lá. Além disso, curta o vídeo, comente, compartilhe e não se esqueça de seguir a gente nas redes sociais.